E por conta de todo esse calor na região sul do país, em Gramado, no Rio Grande do Sul, os animais do zoológico ganharam picolés para se refrescarem um pouco e tentarem também amenizar as altas temperaturas. Olha que fofo! Que calor é esse? Só ficando na sombra e na beira de um lago para refrescar. É o que faz este macaco-aranha enquanto espera pela hora do picolé. Eles são feitos pela equipe do Zoológico de Gramado, na Serra, e distribuídos para os animais em dias de calor intenso. A gente faz diversas atividades, né, para enriquecimento ambiental desses animais. Tudo visando o bem-estar, né, e a diminuição do estresse, né, que eles podem ter porventura em cativeiro. Então, quanto mais tempo o animal fica lá interagindo com aquele picolé, né, lambendo ali para se refrescar, brincando com o picolé, melhor para ele, né? Os picolés são um complemento na alimentação diária dos bichos. Os primatas, como os macacos, por exemplo, ganham um gelado de frutas. É claro que um pouco diferente do nosso, mas com o mesmo objetivo: ajudar a diminuir a sensação de calor. Cada espécie, na verdade, vai ter a sua configuração de picolé, né? A sua preparação. Por exemplo, as onças, né, que são animais estritamente carnívoros, o picolé ele é feito com carne e sangue, né? Além de água também, para poder completar ali o gelo, né, do picolé. Neste verão, as temperaturas no Rio Grande do Sul já chegaram a bater os 44 graus Celsius e a previsão é que o calorão continue. Mas além de refrescar, os picolés ajudam a divertir os animais. São coisas que vão todas melhorar o bem-estar, né, e diminuir o estresse deles em cativeiro.